Salve, salve, galerinha! Leandro Andrade aqui na área novamente. Tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem? E hoje dando continuidade à nossa série conhecendo o sistema, vamos aprender como trabalhar com dependência entre módulos. Bom, então hoje nós vamos aprender como trabalhar com dependência entre módulos. Na prática, eu vou explicar aqui o que eu vou fazer. Eu vou criar um projeto, tá? Onde vai ter dois módulos, esse projeto, este módulo e este. Neste módulo aqui, eu só vou colocar ações, ou seja, só vou colocar funções, métodos, o que você preferir. Neste outro módulo aqui, só vai ter as páginas, só vai ter a interface com o usuário. Esse, esse módulo aqui vai consumir esses métodos aqui, ou seja, ele vai fazer o pedido, ele vai consumir esse, esse método aqui, esse método faz o que precisa fazer e devolve para a tela. Uh, para o usuário ver. Ou seja, a gente pega e separa as responsabilidades, ou seja, um módulo que vai cuidar só de métodos de negócio e um módulo que vai cuidar só, só de interfaces. Tá? É uma forma de facilitar a manutenção do nosso projeto lá na frente. Tá bem? Antes de seguir com o vídeo, dê seu like, inscreva-se no canal, compartilhe com seus amiguinhos, não deixe de dar o seu comentário também. Mas vamos lá, vamos para a plataforma aprender como trabalhar com dependência entre módulos. Vamos lá? Bom, então vamos abrir a plataforma e eu vou fazer duas coisas. Primeiro eu vou criar um projeto novo, OK? Para começar do zero mesmo aqui neste neste caso, tá? Na verdade, são três coisas, né? Porque eu vou criar um projeto e dois módulos, tá? O projeto vai se chamar, uh, projeto bem criativo. OK? Projeto está criado, agora vamos criar o um módulo. E aí que começa, tá? Eu vou criar um módulo chamado. Uh, um módulo chamado main, tá? Que vai ser o módulo principal. E eu já vou começar a fazer algumas coisas aqui. Então eu vou primeiro marcar como anônimo, tá? Que é de praxe aqui. E eu vou usar home screen mesmo, tá? Então esse aqui eu vou chamar de calculadora. Calculadora, tá? Vou colocar algumas coisas aqui primeiro número, tá? Aqui eu vou jogar um input, tá? Vou pular duas linhas e vou colocar segundo, opa, segundo número. Eu estou sem acento mesmo, tá? E aqui eu vou jogar um outro input e vou colocar, vou pegar, um, vou aqui jogar um botão. Vou pular uma linha aqui para ficar mais bonitinha. E nesse botão eu vou dar o um nome de soma. Vou pegar um outro Botão, vou dar o um nome de subtração. Tá bom, só os dois. Não vou fazer muita coisa não. Ok. E aqui embaixo eu vou colocar uma... Pode ser uma expression. Tá? Deixa eu pular uma linha aqui. Vou colocar assim em cima do expression. O resultado é... E aí o valor da expression. Tá bom? Bom, beleza. Então eu coloquei dois inputs, dois botões e uma expression. É, como eu coloquei dois inputs e os botões e expression, eu tenho algumas coisas a fazer aqui. Primeiro eu preciso ter variáveis para esses campos, né? campo input e, e para essa expression aqui. Então vamos lá. Vamos aqui na nossa página e vou criar uma variável sendo o número. Vou colocar assim, o número 01, tá? para ficar mais claro, que seria o primeiro número. Número 02, a última variável chamado... Resultado. Ok? Aí eu vou atribuir aqui a esses a esses campos. Então o, o input ali do número, primeiro número vai ser a variável número 1, variável número 2 para o input número 2, e a expression vai ser o resultado. Ele ainda está reclamando porque eu não tenho ações no botão, então é, é simples, é só dar um duplo um clique no botão soma. Ele já criou automaticamente, volta lá para home screen. Dá um duplo clique no botão subtração. Pronto, ele já resolveu aqui, ó, tá vendo? Tá bem. O que, que eu vou fazer? Já vou dar uma compilada aqui, tá? Ok. Veremos se está funcionando. Ok, está funcionando. Tá bom? Beleza. Então eu vou voltar aqui. E eu vou voltar aqui ó, no nosso projeto, tá? E o que, que eu vou fazer? Agora aqui entra a brincadeira. Eu vou criar um segundo módulo, que a gente não tinha feito isso ainda. Tá? Segundo módulo. Vou chamar esse modo aqui de core, tipo, ah, é o core da nossa aplicação, tá? E vou fazer o seguinte: eu vou, vou fazer uma limpeza aqui bem rápida, que é a seguinte: ó, esse meu módulo ele vai ser exclusivamente para deixar meus métodos Métodos de negócio, né? Então ele não vai ter tela, então eu vou arrancar isso aqui, ó, vou arrancar mainflow, tá? Então não vai ter tela, então arranquei no, no interface não tem, mas vamos lá, o que, que eu quero fazer? Eu quero criar o método para Uh, soma e subtração, né? Era isso. Ok, então vamos lá. Então eu vou clicar com o botão direito, adicionar uma ação no servidor, no qual eu vou chamar de soma, tá? E eu preciso também falar para que essa, que essa ação ela precisa ser pública. Então eu já vou fazer essa configuração, ó. com ela selecionada, public, vou falar que é Yes. Para quê? Para que quando alguém é, adicionar essa, esse meu módulo como dependência, eu consegui enxergar esse método aqui. Ou seja, eu exponho ele, né? eu deixo ele público. Tá? Então o que a gente precisa fazer? A gente precisa fazer um método que receba dois números e retorne um resultado. Né? Então vamos adicionar aqui, botão direito, um parâmetro de entrada, no qual eu vou chamar de número 01. E eu vou falar que o tipo dele é um long, tá? é um número. né uh adicionar um segundo que vai ser o número 2 e a mesma coisa long também e adicionar um terceiro que é um output parameter que é um parâmetro de saída, que é o resultado. E o resultado também tem que ser, opa, cliquei errado. O resultado também tem que ser long, tá? Beleza. Agora eu tenho que fazer a continha. Então para isso eu uso um assign e falo o seguinte, ó. Na variável de saída, você adiciona. né? Você atribui. Aí eu venho aqui nesse xy ó, e falo o seguinte: ó, você, você atribui o número 1 mais a soma né, com o número 2. Então ele vai fazer essa continha, vai atribuir na variável de saída, que automaticamente é uma variável de saída, vai retornar. né? Vamos fazer a segunda, segunda ação, que é a de. Subtração. Tá? Mesma coisa. Duas variáveis de entrada. Chamado de número 1. Um, não pode esquecer de colocar como long. Uh, segunda, chamado de número 2. Também tem que ser long. Tá? E a terceira, e não menos importante, que é o resultado. Que também tem que ser long. E uh, a gente tem que fazer a mesma coisa. Puxar um assign dizer para que quer atribuir a variável resultado a seguinte continha. Número 1 um menos número 2. Tá? Ele está resmungando aqui, com chiando, porque a gente não está usando e a gente, isso acaba ajudando a gente a lembrar que a gente tem que mudar para público. Né? Não pode esquecer disso. Então, criamos duas ações, deixamos elas como pública, uma para soma, outra para subtração. ok Vamos compilar isso. Beleza, é, nossa aplicação está compilada, não, não aparece um botão azul aqui, porque não tem uma interface, tá? Ok, agora a gente volta para a aplicação main, no qual a gente criou aquela home screen lá, tá? E o que, que a gente vai fazer agora? Agora que é o segredo, né? A gente tinha aquela telinha lá, no qual a gente quer digitar os números e clicar em um dos botões e ele fazer o resultado, né? Antes disso, importante, eu vou pegar aqui o número 1, vou mudar para o tipo long, porque eu já eu lembrei que eu criei isso lá nos nossos métodos. Todas essas variáveis aqui eu vou mudar para long. Perfeito? Para não haver problema. Perfeito? Então vamos lá, vamos primeiro importar né? importar o nosso o, o, aquele nosso módulo para esse módulo aqui. Como é que eu faço isso? É fácil, não requer prática e nem tão pouco habilidade. Tem duas formas de a gente fazer, ó, né? Dois atalhos. Um é aqui, ó, clicando aqui, botão direito, e vir em Manage, Dependências. Ou eu posso vir aqui também, ó. Nesse ícone aqui. Tá? Dá na mesma. O que você achar mais fácil. Então vamos clicar aqui. Ele vai ler todos os módulos que estão disponíveis na, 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 na minha, no meu computador. E vai mostrar uma listinha pra gente, ó. Aqui, ó. a listinha para a gente. Aqui a listinha para gente. Aí a gente tem que procurar aquele lá. Chama-se Core, né? Aqui. ó, Core, achei. tá aqui. Então clicar aqui no Core. E ele vai mostrar: olha, quais são as ações que nós temos disponíveis. Quais são? Soma e subtração. Marquei as duas. Eu quero importar as duas para esse meu projeto. Para esse meu módulo. Então vamos lá. OK. Beleza? Hum, beleza. Agora ó, ele apareceu aqui, ó, dentro de Server Action. Ele apareceu Core. E se eu expando aqui, ó, tem instalar tá minhas duas minhas duas métodos que nós criamos lá no outro no outro módulo, né? Tá. Vamos dar ação para eles agora. Então vamos botão direito, ó, duplo clique aqui em Soma. Aí eu vou vir aqui, ó, em Logic, pegar aqui a ação de Soma. Aí ele está falando, ó, você precisa passar dois parâmetros, eu tenho dois parâmetros para obrigatório de entrada. Eu venho aqui, ó, ele já até me dá sugestões, então eu falo que o número 1 um vai receber o número 1. Um, e o número 2 vai receber o número 2. Pronto. O que, que eu tenho que fazer agora? Pegar o resultado e atribuir para a nossa variável resultado, que é aquela que vai ser responsável por mostrar na tela. Atribuir o quê? Aqui, ó. O resultado da ação soma. Olha que legal. Pronto. Já fez isso. Ok. Agora a gente tem que fazer o mesmo para subtração. Aí eu voltei aqui, duplo clique no subtração faça faço a mesma coisa. Vem aqui, ó, lógico, core, subtração, puxo ele aqui para pro nosso, pro nosso, a nossa linhazinha, falo quais são as variáveis don assign para gravar o, o retorno na variável de resultado local, escolhendo o resultado daquela daquele método e é basicamente isso vamos compilar e já vai estar funcionando o nosso nossa interdependência não sei se seria o nome correto beleza agora vamos testar aqui nossa aplicação ok Ó, então Zero com zero, o resultado é zero. Beleza, então vamos mudar aqui. Então, ah, 13 com 24, a soma é 37. E a subtração é menos 11. Vamos até testar aqui ao contrário. Pronto. Então, está funcionando. E a gente está utilizando o, uma dependência né, de, de módulos aí bem legal, que pode ser bem útil para a gente daqui para frente. Bom, então é isso. Vimos aí como trabalhar com dependência, uma forma bem simples, e isso pode ser muito funcional se o seu projeto for muito grande. Isso vai ajudar bastante na manutenção do teu projeto que a gente divide, né? A gente divide os, os módulos, as funcionalidades, né? A, a responsabilidade, que seria a palavra mais bonita para isso, tá? Então é isso pessoal, se você não deu seu like, dê seu like agora aqui embaixo, é, inscreva-se no canal, no sininho, compartilhe com os seus amiguinhos, deixe seu comentário, eu posso demorar a responder, mas eu vou responder o seu comentário, tá bem? É isso, mais uma vez, fique com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!